Salve galera do MSC, aqui é RD11 Terrível, trazendo o lançamento do Comil Doppio BRT O500MA padrão Belo Horizonte, modelado pelo RKC Rodrigo Camargo e editado para o padrão Belo Horizonte pelo Marcos Paulo, com alguns ajustes também do Thalisson Souza, com a skin feita por mim. Fiz duas skins, uma de Belo Horizonte e outra da região metropolitana de Belo Horizonte. No vídeo de hoje nós vamos gravar com a skin da região metropolitana. Então, se você já gostou desse lançamento, desse mod, caiu de paraquedas aqui no vídeo, aproveita e se inscreve no canal e ativa o sininho das notificações, porque toda segunda e sexta, 1h30 da tarde, tem vídeo novo. Eu acho que você não vai querer ficar de fora. Lembrando que a skin está sem prefixo, que eu deixei sem prefixo, para você poder deixar o prefixo que você quiser. Mostrar detalhes da parte interna, aqui a visão do motorista. Aqui é a câmera da articulação, aqui a gente tem a câmera que mostra a segunda porta de embarque do lado esquerdo e aqui perto da articulação também, aqui alguns assentos perto. Aqui a câmera um pouco mais para frente, mostrando a segunda porta de embarque do lado esquerdo, espaço voltado para pessoas com necessidades especiais. Aqui é chamada câmara do busólogo, como diz o Alisson Machado. Aqui a visão em cima do primeiro assento atrás do motorista. Aqui a gente tem outra visão aqui logo atrás da articulação, mostrando a segunda porta de embarque, na verdade segunda de desembarque, né, do lado esquerdo. Aqui a câmera do fundo, com esse caixa, com essa caixa do motor feita especialmente para esse mod. Aqui a gente tem um detalhe, que esse botão aqui, o quarto botão de abertura, a gente troca de parte da porta. Feito tudo isso, vamos lá.